Jetzt fangen wir an mit unserer Fernsehsendung Unsere Familien über unsere deutsche-brasilianische Kultur und Geschichte und auch über diese Verbindung zwischen Deutschland und Brasilien. Começa mais um programa Unsere Familien sobre essa nossa história, essa nossa cultura teuto-gaúcha, teuto-brasileira, essas relações entre Brasil e Alemanha. Temos a alegria de ter conosco hoje o arquiteto Jorge Stocker Jr., aqui, nosso conterrâneo da cidade de Novo Hamburgo. Tudo bem, Felipe? Agradeço muito esse convite e espero que a gente tenha uma conversa bem interessante sobre a nossa arquitetura de imigração. Sim, o Jorge, né, que é arquiteto, pesquisador, tem feito um trabalho muito bonito sobre a região, inclusive, vem nos falar sobre a técnica construtiva em Chaimel. É um trabalho que você iniciou durante o teu curso superior, durante as tuas pesquisas, né, e a iniciação científica. Se puder iniciar descrevendo isso para nós. Eu já tenho vivenciado essas questões da nossa arquitetura regional, aqui da antiga colônia alemã de São Leopoldo e das adjacências, desde a faculdade, com pesquisa de iniciação científica, tanto sobre o inventário do patrimônio cultural de Campo Bom, quanto posteriormente de Novo Hamburgo. E aí eu trouxe isso para a vida, né, durante o desenvolvimento tanto dos estudos quanto da vida profissional. Eu fiz posteriormente o mestrado e abordei a antiga colônia de São Leopoldo e sempre me chamou muita atenção essas características da nossa arquitetura e o quanto elas ainda são pouco estudadas, pouco exploradas. E é daí que surgiu esse projeto mais recente, que é sobre a técnica construtiva em Chaimel, justamente para conseguir compreender melhor essa técnica, esse acervo tão precioso que a gente tem, para conseguir também debater mais, difundir mais essas questões, para que a gente reconheça e valorize também o nosso legado. E diferente, meu caro, de outras cidades mais ao interior, aqui nós temos poucos ainda exemplares de pé da arquitetura em Chaimel. É super relevante falar do Chaimel em Novo Hamburgo, porque se formos comparar, né, na Alemanha, como um todo, a gente tem 2 milhões de edificações em Chaimel. A gente tem cidades como Blumenau, em Santa Catarina, que tem cerca de 200 ou mais de 200. Aqui na região, Ivoti, tem mais de uma centena de casas em Chaimel ainda. E Novo Hamburgo tem um acervo muito relevante porque é urbano, mas foram identificadas 5 ou 6, se a gente considerar a técnica mista, edificações que ainda existem nessa técnica em Chaimel. Aqui, numa das partes mais antigas da imigração, né? Hamburgo Velho. Coração da antiga colônia alemã. Exato. Então, é relevante que a gente reconheça esses poucos, mas preciosos exemplares que a gente tem também, porque eles são diferentes do enxaimel praticado nas outras regiões, que também preservam. Então, a gente precisa preservar esse acervo até para conseguir compreender comparativamente o que era diferente, qual o período que isso foi produzido, né? É que outros lugares até construíram mais. Parece que aqui, em determinado momento, quando as pessoas tinham mais condições, elas também não queriam mais o enxaimel como uma arquitetura para sua residência, para o seu lar. A gente tem uma característica aqui nessa parte mais baixa da antiga colônia, antes da encosta, né, e da própria serra, que é a grande quantidade de olarias que a gente teve. E as olarias não necessariamente elas vão sobrepor o enxaimel, né? Mas elas vão oferecer construções mais práticas, mais rápidas. E tem algo muito interessante quando a gente pesquisa também, é que as olarias elas ofereciam financiamento. Como se fosse o financiamento que hoje é público, né, para habitação ou nos bancos públicos. A própria olaria ela oferecia financiamento para construção. E com isso foi ficando menos interessante contratar o trabalho de um carpinteiro, que é mais demorado, para construir a casa em Chaimel, do que encomendar uma residência de alvenaria, né? E posteriormente também, com a chegada do trem, a gente tem uma arquitetura bem mais erudita de arquitetos formados na Alemanha, que começa a aparecer aqui nas cidades, né, que se desenvolvem,
Enquanto na parte mais alta da colônia, que ela demora para se urbanizar, o enxaimel ainda foi praticado por algumas décadas a mais, né? São detalhes bem interessantes que você nos traz. E se você também puder voltar um pouco na história e contar para nós, dividir conosco, sobre as bases da arquitetura enxaimel lá na Alemanha, ou da técnica construtiva. É interessante conversar sobre isso, porque aqui no Brasil a gente denominou enxaimel essa tradição construtiva que os imigrantes alemães trouxeram. Mas na língua portuguesa, a expressão enxaimel ela serve para vários tipos de estrutura de madeira, não necessariamente essa. Até por isso, no projeto, eu acompanho sempre, né, o enxaimel do Fachwerk, que é o nome em alemão, que é como se desse uma especificidade, né, aquele tipo de enxaimel. E o que caracteriza esse tipo de enxaimel? A gente tem uma evolução bastante lenta, que começa talvez lá no período neolítico. A gente tem sítios arqueológicos que encontram estruturas de madeira, porém ainda não o enxaimel, né, que a gente conhece hoje, e onde os povos construíam com estruturas de postes, que a gente pode falar de pilares, eles cravavam estruturas de madeira diretamente no solo. E com isso, essas estruturas duravam cerca de 30 anos, 40 anos, por conta do apodrecimento da madeira, né? E aí acontece um encontro entre a tradição construtiva do Império Romano, que já construía algumas gaiolas de madeira e já construía estruturas de telhado, com essa tradição construtiva de madeira pesada dos povos germânicos, dos outros povos bárbaros que viviam ao norte da Europa. E a partir desse encontro começa a aparecer isso que a gente vai conhecer hoje como esse enxaimel alemão, né? Ou o enxaimel do norte da Europa. Sim, que é construído todo acima do solo. Isso, ele vai tirar aquela estrutura da terra, né, onde ela apodrecia, vai levantar sobre uma base que pode ser de alvenaria de tijolo, pode ser de alvenaria de pedra, e com isso essa estrutura vai durar mais. Só que isso traz um desafio também, porque a estrutura ela era estabilizada a partir da terra, né? Quando a gente crava uma estrutura no chão, a terra ela vai segurar essa estrutura. Ao repousar uma gaiola de madeira, que é o enxaimel, sobre as fundações, ela poderia, com a força dos ventos ou com o próprio peso do telhado, flexionar para algum lado, né? E aí que se introduz também aquela travessa diagonal, que é a cara do enxaimel, né? Que a gente sempre remete, quando a gente pensa em enxaimel, aquelas estruturas. Na verdade, ela é para reforçar a sustentação da construção. Isso, ela ajuda na transmissão das cargas de forma a não exigir tanto da estrutura. Então, com esse encontro dessas duas técnicas construtivas, se fortaleceu uma tradição construtiva que foi levada e legada de carpinteiro mestre para carpinteiro aprendiz ao longo dos séculos. Essas construções elas foram se aperfeiçoando também ao longo dos séculos, né? E a gente vai encontrar lá na Alemanha, por exemplo, construções de muitos andares, né? Isso foi um aperfeiçoamento no primeiro século do enxaimel, por exemplo, isso provavelmente não acontecia. E aí se descobriu a possibilidade de construir andar por andar, como estruturas independentes, um andar repousando sobre o outro. E assim se conseguiu aquelas edificações Mas enormes que a também gente com encontra. todo um estudo da estrutura, porque como você disse, lá tem construções com quatro, cinco, oito andares, é impressionante, né, Impressionante. como conseguiam fazer. E se a gente for pensar o quanto seria praticamente impossível fazer isso com pedra, porque a pedra é muito pesada e ela vai, né, vai somando pavimentos, a edificação ela vai ficando cada vez mais Exato. difícil, pesada. Se a gente pensa nos castelos, a espessura de uma parede é a espessura desse compartimento aqui, né? E no caso do enxaimel, ele permitia crescer muito, subir muito com uma estrutura rígida de madeira. E nesse sentido, né, claro que ele não é econômico em madeira, mas ele é uma estrutura econômica, porque a parte estrutural da casa é só a madeira. E eu acho que isso é uma característica interessante para a gente conhecer e pensar sobre enxaimel. O enxaimel, o Fachwerk, né, ele é uma estrutura em treliça, seria a tradução, né? E a treliça é essa estrutura, no caso do enxaimel, lá é espacial, rígida. A estrutura de madeira é o que sustenta a casa, né? O que vai ser usado para o fechamento vai variar de região para região, de disponibilidade. O mais tradicional é a taipa de mão, que a gente conhece aqui também no Rio Grande do Sul, e muitas vezes se pensou que isso era originário daqui, mas é o fechamento mais tradicional, que é um tramado de madeira com barro, né, jogado por cima. Esse seria a taipa de mão, que é o fechamento mais tradicional.
Mas a gente tem também, principalmente no norte da Alemanha, e aqui, muito recorrentemente, tijolos ou alvenaria de pedra também fechando essas estruturas. Eu sempre acho curioso, inclusive, o fechamento com pedras, né? Porque a estrutura ela acaba mais esbelta do que o próprio fechamento. Mas é uma questão também de disponibilidade de materiais, de conhecimento construtivo. Você nos traz também, dentro desse encaixe de madeira e dessa sustentação para a construção, acho que é importante a gente destacar que essas madeiras, a gente observa elas inclusive numeradas, Sim. com algarismos romanos. Né? Você também já me disse assim que havia alguns projetos, né, que os carpinteiros, se você puder também destacar isto para nós. É, acho que é algo pouco lembrado também, até porque a gente se acostumou, de alguns anos para cá, a chamar enxaimel de estilo, daí a gente pensa que é uma decoração. Mas o enxaimel é uma estrutura pré-montada. O carpinteiro concebe a estrutura e normalmente ele fazia isso na sua carpintaria, né? Em alguns casos também fazia no próprio local, mas mais raro. E essa estrutura ela é toda concebida e montada antes de ser construída de fato a edificação definitiva, né? Então essa numeração é uma das tradições do enxaimel justamente para que se conheça, né? A ordem de montagem, qual peça encaixa onde, né? Porque cada uma é pensada especificamente como uma peça de peitoril de janela, como uma peça de verga de porta, né? Elas têm uma ordem, né? Os próprios esteios, que são esses pilares, eles têm espessuras diferentes de acordo com a exigência estrutural também, muitas vezes. Então essa numeração ela ajuda o carpinteiro a montar e também ajudava na época na eventual remontagem. No caso da arquitetura rural, esse enxaimel ele sempre foi muito prático por isso. Uma construção avariada de alvenaria, ela vai te demandar uma obra de reconstrução de uma parede, por exemplo. E no caso do enxaimel, se eu tenho um galpão em enxaimel, eu posso trocar a peça que ficou podre por outra e a edificação ela segue ali, né? Ela não precisaria, né, de todo um processo de desmontagem. Da mesma forma, dentro da minha área rural, se agora é mais interessante ter o galpão aqui, esse desmontava, se montava de novo, né? Então ele era como o pessoal brinca assim, como se fossem pecinhas de Lego, né? Eles estavam ali e acabavam sendo montados e desmontados. E é interessante visitar uma casa enxaimel por isso, quando a gente procura bem, em alguns casos já está um pouco degradado, mas a gente encontra essas numerações e a gente parece que a gente segue o processo construtivo, né? A gente consegue conhecer isso. E só complementando ainda também, tem uma parte interessante que é bem difundida sobre enxaimel, mas nem todos conhecem, que é o fato dos encaixes serem enrijecidos com madeira também, né? As cavilhas, que são como se fossem pregos de madeira, são todos do mesmo material. Então o encaixe ele é muito sofisticado. Cada carpinteiro formula um tipo de encaixe, a gente vai encontrar, né, várias possibilidades estruturais em cada exemplar. E esse encaixe é enrijecido com um prego que também é de madeira, que é a cavilha. Então é uma estrutura que consegue se manter saudável por muito tempo também por isso. Por ser o mesmo material. Isso, porque normalmente o ponto em que se insere uma ferragem na estrutura de madeira é um ponto para infiltrar para a própria ferrugem e para outros tipos, para a entrada de fungos, né, do apodrecimento e outros tipos de fragilidades podem acontecer. E a estrutura sendo rígida toda em madeira, ela realmente tem uma possibilidade de durar muito mais. E você me contou também de como os carpinteiros trabalhavam isto, aprendiam e depois iam a campo para de fato construir essas residências, esses galpões. A gente tem vários comportamentos ao longo da história, né? Mas um que me parece muito interessante, que ele acontecia principalmente lá na Alemanha, nos séculos anteriores, inclusive a imigração, alguns séculos antes aqui da imigração, uns dois por aí, é que o carpinteiro ele recebia o conhecimento do seu mestre, né? Então ele aprendia a utilizar os materiais, a utilizar as técnicas, o tipo de madeira mais adequado. Ele ia aprendendo tudo que o seu mestre tinha a ensinar, mas em alguns casos ele também era provocado a viajar para outra região, seja para outra região da Alemanha, para outra região do norte europeu, onde se praticava enxaimel também, porque havia variação de estruturas regionais e também muita criatividade, né? Algumas regiões desenvolviam soluções que outras ainda não haviam desenvolvido. E ao fazer essa viagem de aprendizado, ele aumentava seu repertório. E com isso a técnica ela não ficava estagnada. O interessante do conhecimento construtivo tradicional é isso.
Ele não é uma tradição passada de geração em geração para se manter exatamente igual. Cada geração contribui, então novas soluções construtivas foram aparecendo, né? A gente conhece muito, não aqui no Brasil, mas do enxaimel alemão, a Cruz de Santo André, por exemplo, que é aquela peça em X, né? Que em alguns casos, poucos casos é apenas decorativa, mas em muitos casos ela é parte desse contraventamento. E essa é uma das soluções que não estava lá no início, mas que apareceram, né, com o andar do tempo, com a criatividade do próprio carpinteiro, né? E todo esse conhecimento, essa tradição, ele vem para o Brasil na bagagem cultural de alguns imigrantes que eram carpinteiros. Então, quando a gente vê as listas de imigrantes, nós vamos ver que muitos se consideravam, né, a sua profissão era construtor de casa enxaimel, carpinteiro. Alguns tinham profissões mais específicas dentro da construção civil. Mas os construtores de enxaimel, eles se consideravam exatamente construtores, né, de casas em enxaimel. E muitos deles vieram para cá e trouxeram essa riqueza também, porque vieram de regiões diferentes, de linhas diferentes de conhecimento. Então a gente encontra, por exemplo, aqui no Centro Histórico de Hamburgo Velho, a Casa Schmidt Presser, que é uma construção muito complexa em enxaimel, com bastante madeira. E nas proximidades, ali na Vila Diehl, a gente tem a Casa Gerhard, que é já de um enxaimel super simples, que já remete à escassez de madeira que aconteceu na Alemanha já no século da imigração, né? E que já então reproduz um tipo de conhecimento de como construir enxaimel com o mínimo de madeira possível para ficar dentro adequado à legislação que era vigente no local onde o carpinteiro aprendeu. Então, é uma riqueza que a gente recebeu de muitas regiões da Alemanha ao mesmo tempo, que vem para cá e em alguma medida inclusive se adaptam também, né, aos programas daqui, né, a forma de viver daqui. E de carpinteiros diferentes, e certamente isso também nas outras localidades existe essa diferença. E também eram eles que, no período que estava tudo começando, se a gente observar, muitas localidades aqui tinham o enxaimel de forma muito presente como construção. É, quando a gente vê a iconografia mais antiga, os próprios Centro Histórico de Hamburgo Velho, né? Nós vamos perceber que já tem algumas edificações de alvenaria, tá? Porque tinham construtores de alvenaria de pedra, de origem alemã também, muito importantes atuando ali. Mas a gente vai ver um cenário com muitas casas em enxaimel, né? O encontro da General Dalto Filho com a Marisa Cardoso era um encontro de pequenas residências em enxaimel. E a gente percebe também que construídas de uma forma bastante árdua, né? A gente percebe que não são exemplares como a gente teve depois, exemplares onde já se teve tempo e cuidado para conseguir, né, construir uma edificação também com preocupações estéticas. No começo elas foram sendo construídas, se colocava porta onde dava, janela onde dava, né? Foram construções mais espontâneas, com essa sofisticação da técnica, mas mais espontâneas. E com o passar do tempo a gente vê isso se sofisticar e a gente tem uma preciosidade do caso de Hamburgo Velho, que é uma arquitetura enxaimel urbana, que isso é muito mais raro. A gente tem exemplares de enxaimel na cidade hoje, mas em lugares que não eram cidade. Salão Roller de Votir, por exemplo, era uma grande picada, né? A Avenida Presidente Lucena era uma grande estrada aldeia. E da mesma forma a gente vai encontrar outros exemplares. Mas a Casa Kaiser, por exemplo, que hoje é o Elementum, o pub ali de Em Hamburgo Hamburgo Velho, Velho, é isso. um sobrado construído em técnica enxaimel, um sobrado urbano, que atende a códigos de postura urbanos, né, os códigos de postura de São Leopoldo, porque, enfim, em alguns casos inclusive foi sendo adaptado para isso, mas é um sobrado construído em técnica enxaimel, então é muito precioso, a gente não encontra isso em outros lugares, né? A arquitetura enxaimel ficou muito rural aqui no Rio Grande do Sul. E a gente tem a sorte, né, de ter esses exemplares urbanos, que são a Casa Schmidt Presser e a Casa Kaiser do Centro Histórico de Hamburgo Velho, demonstrando que essa técnica também foi empregada nos núcleos, né, nas aldeias, nos núcleos urbanos, em formação. Se você puder também reforçar aqui, as pessoas que nos acompanham, sobre esse trabalho que você está realizando, de fotografia, de catalogação, de estudo, e depois de apresentação para as pessoas, sobre essas construções e as histórias delas. Esse projeto que eu estou construindo agora, ele partiu assim de duas, além daquilo que eu falei no começo, de duas provocações. Eu fui responsável técnico pelo inventário do patrimônio de Campo Bom em 2016, e lá em Campo Bom a gente não tem mais edificações em enxaimel.
Elas foram muito comuns até a década de 50 e hoje a gente não encontra mais. Em nenhum ponto da Em cidade. nenhum ponto da cidade. Existiu ainda no bairro rural, no Quatro Colônias Norte, uma edificação até meados ali de 2015 e ela também se perdeu. E aquilo ficou muito presente para mim porque eu construí uma história da arquitetura regional ali para Campo Bom e tinha essa lacuna, né? Todo o período do Enxaimel não tinha como a gente representar, a não ser com exemplares externos ou com fotos. E agora, morando em Novo Hamburgo e vivendo dentro do centro histórico, eu me dei conta da importância, por exemplo, da Casa Schmidt-Presser, que é a primeira casa Enxaimel reconhecida pelo IPHAN como Patrimônio Nacional, e o fato de esses exemplares também estarem se perdendo, porque quando a gente vê fotos de Hamburgo Velho mesmo, nos anos 80, alguns exemplares foram demolidos, que ainda existiam nos anos 80. E é um acervo que ele vai se perdendo meio anônimo em alguns casos. Então eu fiquei com vontade de duas situações, de registrar isso que existe até para conseguir compartilhar, porque uma das formas de a gente conseguir a preservação de qualquer patrimônio, mas principalmente do edificado, é a gente narrar a história deles, né? A gente precisa compartilhar, mais pessoas precisam se interessar por aquilo. Mas também a minha preocupação com a conservação desses imóveis, porque eu vivo aqui na região, eu não conheço só Novo Hamburgo, né? E a gente vive um momento em que algumas décadas sem conservação preventiva estão colocando essas edificações em risco, quase todas. A gente visita acervos assim, de 10, 15, 20, 30 casas que os municípios têm e quase todas estão condenadas, entre aspas, né? Precisariam de uma intervenção de restauro. Então a ideia também foi refletir sobre isso, de que forma cuidar desse acervo, né? E aí, por esse motivo, eu comecei a catalogar o que existe em Novo Hamburgo e teve surpresas, isso foi interessante, porque as casas de Hamburgo Velho já eram conhecidas, né? Porque elas já estão no tombamento nacional. Duas casas estavam no inventário, que é a casa da Vila Diehl, a casa Gerhard, e uma casa que aparecia no inventário como Casa Alpes do Vale, e ela é ocupada pela família Schmidt há bastante tempo. Ela é um bem próprio da prefeitura hoje, né? E são dois imóveis preciosos que não tinham nenhum estudo, nenhum registro. Esses imóveis eu fui lá e fiz uma medição completa da estrutura para conseguir conhecer e entender ela, né? Até para a gente comparar o que é diferente entre uma e outra. E durante a pesquisa apareceram outros imóveis. Então apareceu um na divisa com Estância Velha, lá no bairro Boa Saúde, que está em péssimo estado de conservação, mas é provavelmente um dos mais antigos desses exemplares, porque fica nessa estrada, Na né? subida ali, né? À esquerda. Isso, e a antiga estrada Presidente Lucena, que ligou a colônia lá de Nova Petrópolis, de 1840 e poucos, à Ok. estação de trem de Novo Hamburgo. Então ela ficava nessa rota, né, nesse itinerário importante. Essa casa nunca foi registrada como uma casa histórica, como patrimônio, ela não era identificada assim. Parece que ela foi da família Torres e depois da família Kremer, foi o que até agora eu já encontrei. E também encontrei uma casa da família Faiten, toda de pedra também, patrimônio próprio do município, no Roselândia, que tem paredes internas em enxaimel. Então foi outro achado que não era esperado, assim, né? O uso do enxaimel como o tabique interno da casa. Então foi interessante para achar esses exemplares novos e para conhecer eles melhor. Agora, só para finalizar, o próximo passo é a gravação, que já está em andamento, de uma aula digital que vai ser transmitida pelo projeto Campanário, que é o projeto dentro do qual está acontecendo tudo isso, né? E que, para quem tiver interesse, é só procurar em qualquer mídia digital, rede social ou Campanário que vai encontrar. Então vai ser transmitida essa aula abordando todos esses pontos a partir dos exemplares de Novo Hamburgo. Então contar a história do Enxaimel, pensar na preservação dele a partir desses exemplares de Novo Hamburgo. E posteriormente também uma pequena publicação digital consolidando esses resultados, né, que também vai ser distribuída gratuitamente para a população. São objetivos assim do projeto para conseguir atingir o máximo de pessoas. A gente já tem 200 inscritos para o curso, né? Então já teve uma procura legal. Mas para o próximo mês, né, até o lançamento, eu ainda imagino que possa aumentar esse número de inscritos, né, e ter um impacto realmente regional. Jorge, se você puder, nas considerações finais, realmente destacar a importância. A gente está indo agora para o bicentenário, dentro de, né, 2 anos, alguns meses, de fato, não só da imigração, da história, mas também da arquitetura, né, e desse trabalho que você faz hoje. Eu acho que essa aproximação do bicentenário da imigração
nos provoca a pensar o que as nossas cidades têm a comunicar sobre a sua história. Porque a história, ela é algo muito importante, mas a história pode ser escrita, lida nos livros, por pesquisadores e tudo certo. Mas como as pessoas vivenciam isso, né? Como quem visita a nossa região vivencia, tem essa experiência do que foi esse processo de imigração que a gente teve, que é tão peculiar e que gerou, né, inclusive esse patrimônio arquitetônico e esse patrimônio ambiental que não foi gerado, mas foi interpretado por essa imigração. Eu sou apaixonado, por exemplo, pelo Morro Dois Irmãos, pela história de como os imigrantes também se articularam ao redor dele. E acho que a gente tem muito a comunicar e muito a convidar visitantes e a própria comunidade a conhecer, experienciar, para a gente não ficar só no verbal e para a gente não ficar só na superfície, né? Eu compreendo o quanto as pessoas gostem de representar a identidade regional pintando em enxaimel falso, fazendo essas réplicas. Eu, particularmente, como arquiteto, não gosto, mas eu entendo, né, esse fenômeno. Mas acho que a gente precisa olhar para esse acervo que nós temos, porque realmente são raridades, são objetos arquitetônicos únicos que não vão se repetir na história. Esse conhecimento construtivo não está mais aí, né, para gerar novidades. E acho que precisamos ter esse carinho com isso, porque isso faz parte do DNA dessa região aqui, e ele pode nos projetar para o futuro também. Acho que esse seria o ponto mais importante, assim, da gente pensar nesse passado como algo que nos projeta para o futuro, e não como algo que nos retém, né, presos lá no passado. Esse patrimônio regional tem esse potencial. Obrigado, Jorge, né? Obrigado por dividir aqui os conhecimentos conosco, né? Pelo trabalho que você realiza. Obrigado a todos que nos acompanham. Continuem nos acompanhando aqui na Vale TV, canal 14 da NET, pelo YouTube, pelo Facebook, no projeto, programa Unzere Família.